que vamos a hacer. Será que o gato tá aqui? Era tão lindo. Estava ali a ver se via o gato, mas eu não o vejo. É aqui nesta loja, loja das tintas. Não, era ali naquela Glosscar, assim aqui, na Glosscar. Era ali que estava o gato. Em setembro. Estava lá, mas agora não está lá. Mm-hmm.